Noite, aleluias. Glória a Deus. Não deixe de adorar o nome do Senhor. Aleluia. Não deixe de dar a sua melhor adoração para o Senhor nessa noite, amém? Aleluias. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Você que possa, coloque de pé. Vamos adorar, vamos fazer um perfeito louvor nessa noite. Aleluia. Aleluia. Um novo nome ouvirá sobre essa terra. Quem sabe esse nome seja seu. Esse é alguém que o Senhor vai levantar. Talvez seja o menor que está aqui. Seja o último a sentar à mesa como fez Davi. E esse novo vencedor que vai surgir tem no peito um coração cheio de amor, capaz de perdoar quem lhe feriu e de amar alguém que só lhe desprezou. Ele é exatamente igual você. O seu perfil é de alguém que já sofreu. Deus está anunciando um novo nome. Tem grande chance desse nome ser o seu. Pequeno, mas meu Deus é grande pra...
acertar, e o nosso nome vira o alvo de quem quer.
tripla voz. Glória a Deus, glória a Deus. Aleluia, glória a Ele nessa noite. Glória a Deus. Me chama pra perto, me chama pra perto. Me chama pra perto. Só assim eu não me sinto só. Aleluia, Deus. Não é assim? Porque na verdade eu descobri que tudo que eu preciso está em ti. Mas meu coração é teimoso demais pra admitir. Sei que depender é como viver perigosamente. A tua mão me levantará.
Porque na verdade eu descobri que tudo que eu preciso está em ti. Mas meu coração é teimoso demais pra admitir. Sei que depender é como viver perigosamente, mas eu preciso acreditar e confiar no que você me diz. Pode ser Jesus, amém? Amém! Aqueles que souberam, adoram a Deus comigo nessa noite. Ô, glória! Glória a Deus. Aleluia, Deus! Tremendo! Meu Deus! Eu sei que a caminhada é tão difícil de seguir. É tão bom estar sorrindo quando tudo vai bem. Eu quero ver tua fé quando o mundo te esquecer. Deixarás te levar onde leste, vai me descansar onde leste. Lembrarás as promessas que eu te fiz. Até eu te fiz quando for impossível. Eu quero ver tua fé.
Senhor, amém? Amém! Glória a Deus, aleluia! Ia fazer algo que Deus tem me incomodado, mas ó, fica aqui para você. A Bíblia diz em Jeremias, capítulo 1, no versículo 3, está dizendo assim: Jeremias, ainda antes que tu fosse formado, eu te conheci. Ainda antes que saísse da madre da sua mãe, te santifiquei. E para as nações te separei para ser profeta. A Bíblia diz que muitos são chamados, mas poucos se escolhidos. E Deus falou comigo. E quando Deus falou comigo, eu falei: mas Senhor, eu não estou entendendo. Deus falou comigo assim: diga para ela que ela é a minha escolhida. É por isso que ela não desceu ainda debaixo de um sete palmo. Deus falou comigo assim: fala para esta jovem que se matando não vai melhorar as coisas. Narasúria. Terá calácia, manto. Deus falou comigo assim: fala com ela, porque o diabo soprou no ouvido dela 3 dias atrás, pela arrancar a vida dela, que as coisas melhorariam. E Deus, ele me trouxe uma passagem muito forte. Deus falou comigo assim: sabe por que tu está sofrendo bastante? É porque uma promessa está sobre a tua vida. E não adianta mais você tentar fugir do chamado que Deus tem para você. Tu lembra que quando José foi vendido pelos teus irmãos, ele foi vendido pelos próprios irmãos dele, mas Deus colocou ele sobre um lugar de exaltação. Assim Deus quer fazer também na tua vida. Hoje quem pisa em você e não dá nada por ti vai precisar da tua ajuda amanhã. Deus está dizendo para mim assim: jovem, eu te escolhi desde o ventre da sua mãe. Tu não vai precisar se matar, porque hoje eu estou arrancando a ferida do fundo da sua alma. Hoje eu estou arrancando essa dor que tu está sentindo já tem um mês, porque tu estava em tempo de entrar em estado de depressão. Se eu tiver mentindo, pode falar que é de mim mesmo. Mas Deus falou comigo, ela só não tirou a própria vida, porque o meu anjo não deixou, porque a minha mão chegou primeiro. Satanás pode ter fazer proposta, mas Deus está dizendo: diga para ela que eu sou Deus que faço promessa na vida dela. Muito bom, não. Como as irmãs louvam, mas a Bíblia diz: tudo que tem fôlego, louve ao Senhor. Amém? Amém. Assim nos chama o rosto de Cristo. Amém? Feche os seus olhos em nome de Jesus. Sempre que eu leio a história de Cristo, eu fico a pensar com grande emoção. Glória a Deus, aleluia. Do privilégio que muitos tiveram de ver o seu rosto, sentir sua mão. Eu também teria a mesma alegria de vê-lo bem perto, bem juntinho a mim. Olhar os teus olhos serenos e leigos, ó, como eu seria tão feliz assim. Queria saber como era o seu rosto, embora eu sinta que era lindo, inspirava fé e também confiança, e dava a todos o gosto.